Hi guys, how are you? I expected that everything is okay with you, so now I'll start this live stream, and you are more than welcome to join me on this live stream. I need to make some adjust. Now I believe that's okay, if I'm not wrong. Okay. Today I'm playing Yu-Gi-Oh! Duel Links because I want to see the Rush Duel. I unblocked the world and I need to unblock the characters. So you are more than welcome to join me. I won't do Master Duel live stream today because I want to do this Duel Links live stream. And let's see. I don't have an opening room now because I want to play this and let's see what I need to do. Let me check. Okay. Let's do it. Let's see. Yes. Allow me to see something on this deck. Okay, I believe that I can put this one. I'll remove one monster. Let me see. Dark Magician. This one seems good. Okay, I'll remove this one and I'll put this one. That seems good.
Okay. No gems. Damage. It's completely weird. No. Marduo. Cool. It's different, but it's cool. Okay, but first I need to do one more thing. Okay.
It's different. It's complicated, but I'm not so sure. Okay, it seems to be easy. Let's see. Yes. I thought that was a meme, but it's real, this card. I can't believe it.
I really thought that was a joking. A card called Grass. Okay. Okay, let me see what I need to do. Win one more duel. Okay. Okay, let's do it. Ah, okay. Ah.
completely weird to draw 5 cards. It's different. I need to say that it's different to do it like this. Let me check first. Okay. It's easy. Oh, it's completely easy. It's easy. Let's do it again. For me, it's completely weird to draw 5 cards.
Yes. One more character. Okay. Okay. Three more duos. Okay.
one more duel. But I need to change character. Let's see this one. One duel. This guy, I need this guy, and this one. Okay. Whoa. Okay. Nice. Let's do it. Let me check one thing. Ah, okay.
Ooh. Great. Olá, Sal, como estás? Que bueno. Sim, esse é o novo formato, Rush Duo. É raro, pero é divertido, pero é raro. E todavia não há. Todavia não há. Eles fizeram solo para Duel Links. Não há cartas físicas de Rush Duel.
Y por eso está siendo una novedad para la mayoría de los jugadores. Creo que talvez futuramente eles hagam cartas de Rush Duel, pero agora será solo em Duel Links. E quizás em um futuro muito lejos em Master Duel, pero creio que todavia não. É que é muito raro porque há algumas. Tu podes fazer múltiplas invocações, todas as vezes tu saca hasta ter cinco cartas. É diferente, é interessante. Pero é muito raro, todavia. Necessito dos mais, dos doze e dois. A Konami hizo um formato diferente para Duel Links. Sim, deu na certa forma, sim. Essa é uma coisa rara que sucede com o jogo. Quantas invocações tu queiras. Aún todavia pode ser invocações. Sem problemas. Toda vez estarei por aqui.
Vale. E aí, Jota, tudo bom? Como é que você tá? Bom dia pra você aí. Interessante. Se eu posso resumir uma palavra, interessante, mas ainda é um pouco estranho. Mais um mago. Não, é temporário. É temporário. Não vou deixar o Master Duel, não. Não. E você, o que que achou desse formato?
É, tá viajando? Vai rodar a Espanha, você vai conhecer mais Espanha do que eu. Eu mal saí de Madrid. Eu só fui só para Toledo. Preciso ainda conhecer os outros lugares da Espanha. Ah, sério, eu não fiz muita viagem ainda por aqui. Preciso ver, é que ultimamente andou um pouquinho atribulada a minha vida aí, tava meio complicadinha aí, resolvendo algumas coisas. Mas agora acho que com calma aí, talvez outubro, novembro, eu dei uma viajada. É, vida de trabalhador não é fácil, não. Dá trabalho.
É sério? Você tá preocupado com o cara pagar conta? Eu ficaria preocupado com outra coisa. Pagar a conta é o menor dos males. O problema é que se ele pagar, ele passa a ter direito, não passa, não? Olha só, cafetinando a mulher, que é isso?
see. Esse papagaio vai me ajudar. Mas ainda tem o problema da armadilha. Que me ajuda muito. Preciso ter mais armadilha aqui. Eu vou ter problema com a missão da armadilha. Ok.
it will be complicated. See, two more. Completed the mission of light monsters, but not the trap one. I need to buy some cards.
bicho. It's hard to force the opponent to attack. I need to buy more. Great. Oh, now it's better. Now I can complete the mission of trap cards. Allow me to change the deck. Yes.
And that's all.
Complicated. It's hard to use track cards here. Ooh. Nice one. This one, this one. Now let's summon this one. Yes. Okay. Ooh. It will be easy. It's fun, but it's complicated. I need to think more, and the cards aren't so good.
Be great. Okay. Nice one. Let me see. Little more. Thank you.
Sei. More. I need more. No problem. Hey, nice one. It's complete. Complete. Thank you.
Ah, não. Ok. I believe that will be enough. That means 12. Mark. Thank you.
Okay. I believe that won't be a problem now. Let's see. Okay, one more mission complete. De revanche, revanche ou virada? Vejamos. Vou deixar ele atacar. Baixar bem meus pontos de vida. Ah, dá para aguentar mais um ataque. Agora sim. Thank you.
Guys, unfortunately, I need to finish the live stream right now. My intention was to unblock roaming, but unfortunately I don't have enough time to do it. So I expect to see you on the next live stream. Thank you very much for everyone who participates on this live stream. And I expect to see you on the next live stream. Thank you so much. And have a great day and have fun.